Olha aí, pessoal, ó. Meu novo brinquedinho. 5 choque, até com full choque. Vem com casezinho. Zera, zera, turca. Ó, os. Dá uma olhada aqui, ó. Tô contente. Foi a melhor compra que eu fiz nesse ano. Pessoal do céu. Ninguém queria, todo mundo comprando militar e outras marcas aí. Ninguém agrupa. Essa arma é um grupo desgramado, cara. Quer ver, ó? Mostrar pra vocês a 15 metros. 2 disparos. 2 disparos que eu dei aqui, ó. Já tem uns tiros aqui de 357, tá? Mas olha pra você ver com esse chumbo de caça. Já tinha uns tiros de 357, a bucha. E o chumbo, olha o grupo do full choke, cara. Olha aqui, ó. Olha o grupo aí, ó. Viu? Louca, arminha, hein? Pensa na felicidade que dá. Você compra uma espingarda boa, todo mundo comprando militar, aquele cano espalha que não tem jeito, ó. Eu tô com o full choke aqui, ó. O que mais agrupou, é o que mais agrupa, lógico. O mais aberto é esse aqui, ó. Chavinha pra trocar. Top, hein? Pensa numa arma linda. Olha o acabamento, cara. Borracha macia. Nogueira polida. Madeira nogueira. E é polida, tá? Tem aqui um cara com um cavalo. Beleza, gente. Vou brincar mais, hein? Atirei com esse chumbo aqui, é o mais fino, tá? Imagina os 9 bagos, os 8 bagos, você coloca e bota o intermediário do choque. Rapaz. Javali não para na frente, não. Beleza? E aqui eu tô com as carabinas dos clientes que vai vir buscar hoje. Vem 2 clientes lá de São Paulo. Tá aqui, ó. Tô com a carabina dele enchendo ali. Tô com o supressor dele aqui. Tá uma... Vamos ver se ele vai querer essa bolsa. O outro cliente é a que tá aí dentro. Tá? Tá outra aqui. E as capas para eles escolher. Beleza? E aqui o compressorzinho do meu amigo. Aqui o compressor novo. Que ele acabou de comprar. Ele é uma versão mais atualizada. Muito bom, hein? A marquinha dele aqui. Pega o bolso novo. Mas olha que tá ligado. Ainda com 44 graus. Ainda. O bom dele é que não precisa de água. Aquele balde de água. Já tem um cooler aqui. Aí, ó, tá a carabina aqui, posso me jogar? Chegando nos 4 mil. Depois eu vou encher essa do cliente na hora que ele chegar. Tava vazia de tudo, botei 90 bar. E é isso aí. 5 mil.